Olá, meu nome é Rafaela, eu sou plantonista de história, e a dúvida que eu vou tirar agora, ela está na coleção do Enem 2020, na página 191. Ela é referente ao livro 1, frente 2, capítulo 4, Baixa Idade Média. Coloquei aqui para vocês o cabeçalho. É... Se tratando de uma dúvida de Enem, é importante a gente pensar que o texto ele tem sempre um peso muito grande, então é importante que a gente gaste um pouquinho mais de tempo entendendo o que o texto quer falar para a gente. Vou ler o texto com vocês, então. A cidade medieval é, antes de mais nada, uma sociedade de abundância concentrada num pequeno espaço em meio a vastas regiões pouco povoadas. Então, a cidade medieval, ela fica num pequeno espaço em regiões pouco povoadas. Em seguida, é um lugar de produção e trocas, onde se articulam o artesanato e o comércio sustentados pela economia monetária. E também é o centro de um sistema de valores particular. No qual emerge a prática laboriosa e criativa do trabalho, o gosto pelos negócios e pelo dinheiro, a inclinação para o luxo, o senso de beleza. E ainda um sistema de organização em um espaço fechado então, aqui, ó, sistema de organização em um espaço fechado com muralhas, onde se penetra por portas e se caminha por ruas, praças e guarnecido por torres. Tudo bem o que ele está falando, ele está descrevendo aqui uma cidade medieval. O texto do Legoff está na, nada mais, nada menos do que. É, caracterizando a gente está pensando que se trata de um dicionário temático então está de, definindo o que é uma cidade medieval ela está em um espaço pequeno numa região que tem pouco po, pouco uma região pouco povoada que vive de trocas tem uma ligação com a economia monetária que não é uma característica forte aqui nesse período né durante ao feudalismo a gente costuma ver que dentro dos feudos a, a ligação é com a, a questão da terra tem um sistema de valores particulares mas que apesar de todas essas diferenças Ainda é organizada por um espaço fechado com muralhas e que você tem portas para entrar. Isso é bastante claro no sistema feudal. Nos, nos feudos você tem essa organização esp espacial, né? Então, mesmo nas cidades, apesar de tanta diferença, que o texto nos traz é que você tem essa organização. É isso que o texto está falando. Vamos lá para as alternativas, então. No texto, o espaço de escrito: quem que é o espaço de escrito? A cidade medieval, tá? Se caracteriza pela associação entre a. Ampliação das atividades urbanas e. Então, ele já te falou a primeira parte, que é: você tem comércio, você tem as questões urbanas, você está num, num lugar que é pouco povoado, mas que vai ter uma movimentação maior. A. Ah, a emancipação do poder hegemônico da realeza. O texto não tocou no assunto realeza, vocês conseguem perceber? Então, a alternativa A ela está fora já por causa disso. B. Aceitação das práticas usuárias dos religiosos. O texto aqui não mostrou em momento algum essa relação forte com a igreja. Pelo contrário, é o feudo que tem essa, rela essa relação muito grande com a igreja. O texto não apresentou em momento algum a igreja em si, nem tocou na questão religiosa, então também não pode ser essa alternativa. C. Independência da produção alimentar dos campos. Isso não foi dito. O que se diz é que a cidade ela tem como questão principal você ter o trabalho laborioso, criativo, o comércio, o negócio, a inclinação para o luxo, para beleza, mas não fala que eles estão produzindo e que estão se emancipando do campo. Então isso está fora também. D, a superação do ordenamento corporativo dos ofícios, não não está certa também. Inclusive você tem, né, as corporações de ofício bastante fortes nesse período. Então, sobra para a gente a alternativa E, que diz a permanência dos elementos arquitetônicos de proteção. É justamente o que ele fala nesse finzinho. Ele está vindo caracterizando todas as coisas que são diferentes de uma cidade medieval para um feudo medieval, mas ele fala, olha, apesar de tudo isso, tem características que ainda são comuns, que aqui no caso são as características arquitetônicas, portanto, a alternativa correta é a E.